Imagine um dia em que eu tivesse uma voz. Um dia em que eu fosse ouvida, escutada, compreendida. Imagine um momento em que eu pudesse passar minha mensagem. Uma mensagem para o mundo ouvir. Para tomar uma posição, ser importante, ser vista, estar na frente, levantar minha voz, dizer ao mundo o que está no meu coração. Mesmo que fosse só por um dia. Hoje é o dia de cada menina e cada menino que levantou sua voz pelos seus direitos. E os maiores sonhadores são as crianças. A liberdade permitiu que eu tivesse voz. Por meio das mídias em todo o mundo, políticas, negócios, esportes, música e entretenimento. Nós queremos dar voz às crianças em nossa aldeia global. No Dia Mundial da Criança, vamos permanecer unidos pelas crianças mais vulneráveis e as mais difíceis de ser alcançadas no mundo. Não pode haver uma revelação mais nítida da alma de uma sociedade do que a forma como ela trata suas crianças. Dia Mundial da Criança.